Não, tu falou que é pior? Eu prefiro. É, se for pra. Se for pra falar que nem o Dove falou, eu prefiro dar o cu também. Alexa, desliga o monitor. Gato. Meu gato. Ó, meu gato. Meu gato. O gato. Tá na câmera. Tá na câmera, gato! Ah, ele. Ó, outro que fofo, que bonito. Ô, Renê, tu viu aquele vídeo do gato que virou boss? Que a dona dele fica. Eu compartilhei, pô. Pô, muito bom, mano. Compartilhei no Insta. O mapa mudou, velho. Tigrinho agora mudou? tá sem gelo lá no Tigrinho, lembra? Tá. Lá? Lá no Tigrinho, pô. Ah, verdade. Bora lá pra ver como que tá. Vamos lá, vamos lá. E chega? Chega. Mas chega mesmo?